gente vai ver nesse vídeo as caixas de samba reggae do Olodum. Caixa de maxixe, carioca. E a caixa de samba da União da Ilha do Governador. É o toque que gera o rulo orquestral ou rulo fechado, rulo cerrado. Ele é produzido da seguinte forma: a baqueta tende a fazer incontáveis toques de kick, né? Se a gente não aplicar nenhum tipo de controle sobre ela. Então, o exercício inicial é exatamente isso: é a gente sentir esse quicar da baqueta sem apertar muito, senão a gente mata o kick. E se deixar muito solto, os kicks ficam muito abertos, não dá aquela sensação do rulo fechado. Então, existe uma meia tensão que a gente tem que buscar. E o primeiro exercício é esse: fazer livremente o toque, sem nenhum compasso, sem nenhum pulso, para experimentar o kick da baqueta. Sem pensar no rulo. Pensar que está executando mesmo um toque múltiplo. Isso praticado, a gente vai fazer um exercício. 3, 4. 1, 2, 3. Na levada de samba reggae do Olodum é a caixa que traz o elemento reggae para a levada, que é esse acento na colcheia, e ele é exatamente feito com um toque múltiplo. Então nós temos aqui um I, E, A, toque múltiplo na terceira semicolcheia, tá? No E. Um I, fazer um pouco mais rápido. Mais rápido e acelerando um pouco.
levada pro samba reggae. Até agora eram feitas com as mãos alternadas. Agora a gente vai fazer uma levada que é a do maxixe com repetição de mão. Essa é uma anulação aqui. Ou seja, em dois momentos a gente repete a mão direita. Logo no início. E o resto da frase são mãos alternadas. Tá, tá, ti, tá, ti, tá. Mais três notinhas. Eu queria fazer um parêntese sobre uma anulação, porque às vezes fica uma dúvida se deve respeitar a mão da manulação que constrói uma levada. Na verdade, a gente pode tocar as levadas do jeito que a gente quiser, mas a manulação traz uma característica de sotaque para a levada, porque muitas vezes a melodia da frase está nessa repetição de mão. E também porque muitas vezes a gente toca coisas em conjunto, em que a manulação dá uma sonoridade mais igual para o que está sendo tocado, né? Às vezes surgem dúvidas sobre a manulação de uma levada. Por que fazer com aquela manulação? Por que eu não posso tocar com uma mão diferente? Na verdade, não é obrigado a fazer. Você tem que buscar o som na mão que você colocar ali, na sua escolha de manulação, fazer o som daquela levada funcionar, acontecer. Acontece que a manulação já traz uma sonoridade. Então ninguém é obrigado a fazer. Eu poderia fazer. Seguindo com o maxixe carioca, então a nossa manulação é. Um pequeno acento em cada primeira nota da mão dobrada, tá? Com um pequeno acento na primeira de cada nota dobrada. E ficou faltando então a gente encaixar nosso toque múltiplo aí. Faltando a última semicolcheia para completar o ciclo. Eu vou tocar ela toda agora lento e vou subindo o andamento gradualmente. Vou seguir mais uma nota.
mais uma nota na outra mão, tá? Vou seguir. A gente vai fazer mais uma vez. E entra o rolinho aí, tá? Pra começar de novo. E essa nota já é minha primeira nota de volta, tá? Mais rápido e vou acelerar, tá? 1, 2, 3, 4.